Mãozinha pra cima, assim, um, dois, três, solta essa voz, vai! Não
foi sonho, não. Ele veio essa cidade sendo construída para em salvo. É a certeza da resposta. Se ele diz que a porta vai se abrir, pode ter certeza, ele abre a porta. Confiar e esperar não é pros fracos. Receber vitória também não. Então espera, então confia. Deus traz bênçãos em tuas mãos. Não importa qual o tempo da espera, o importante é a certeza da resposta. Se ele diz que a porta vai se abrir, pode ter certeza, ele abre a porta. Confia e espera, não é pros fracos. Receber vitória também não. Então espera, então confia. Deus traz bênçãos em tuas mãos. Quem quer a bênção de Deus, levante a mão e dê glória pra ele. Aleluia. Olha aqui, andam dizendo. Deus traz bênçãos em tuas mãos.
Cadê o povo mais feliz da terra? Cadê a geração eleita que vai morar no céu? Cadê o povo que gosta de dar glória a Deus? Então vem cantar comigo. Vem se alegrar comigo nesta noite. Porque somos adoradores. E Deus está procurando você. Você que é fiel. Que venha Ele a este lugar. Para o adorar em espírito e em verdade. Vem cantar comigo, alegrar comigo. Somos irmãos, mais que amigos. Adoradores verdadeiros por Deus. Somos ungidos para o seu louvor, para a sua glória, para cantar vitória. Somos escolhidos. Somos irmãos, mais que amigos, adoradores verdadeiros por Deus. Somos ungidos para o seu louvor, para a sua glória, para cantar vitória. Somos escolhidos. Somos escolhidos.
Jesus. O amor de Deus por sua vida é tão grande. Ah, como você é amado por Deus. Porque Ele entregou o seu único filho, Jesus, para morrer na cruz do Calvário por você. Então, quando você pensar que você é um desprezado, que você é mal amado, que ninguém lembra de você, nada disso. Jesus, Ele é o teu melhor amigo. Ele te ama. Vamos cantar comigo? Vou expressar pra você agora esse amor tão lindo. Quando um sonho não é realizado,
há no nosso coração tristeza, angústia. Mas nesta noite, neste lugar, há um restaurador de sonhos. Ele está presente neste lugar. Você pode abrir esta boca de profeta e dizer o nome dele? Qual o nome dele? Mais forte para abalar o inferno. Qual o nome dele? Você tentou lutar com toda a tua força, mas não foi o bastante para conseguir enfrentar a multidão que vinha contra ti. Enfrentar a multidão que vinha contra ti. Todos lhe diziam que você não iria conseguir conquistar os sonhos do teu coração. E aí? E de repente, sem perceber, realmente você viu seu sonho morrer. Sem nada poder fazer, clamou, mas parece que ninguém te ouviu. Chorou, mas não teve a quem recorrer. Mas conheça alguém que quer e pode mudar o teu viver. Restaurador de sonhos, restaurador de sonhos, restaurador de sonhos, restaurador de vidas, restaurador de sonhos, restaurador de sonhos, restaurador de sonhos, restaurador de vidas, restaurador de sonhos. Vida no altar de Deus, entregue sua vida no altar de Deus, entregue sua vida no altar de Deus e verás o que Ele vai fazer. Sabe aquele sonho que você sonhou, que o inimigo fez você pensar que acabou? Ele está sendo restaurado pelo Ele está sendo restaurado pelo meu Senhor. Sabe esta enfermidade que te alcançou, que fez você pensar que tua vida acabou? Você está sendo curado pelo meu Senhor. Você está sendo curado pelo meu Senhor. Pois Ele é o melhor restaurador. Pois Ele é o melhor restaurador. Você está sendo curado pelo meu Senhor. Você está Ele confunde os médicos, a medicina. Quando eles dizem que não tem mais saída, Ele chega e transforma a morte em vida. Ele chega e transforma a morte em vida. Pois Ele é o meu Deus. Ele é o
único Deus que pode restaurar os teus sonhos. Sonhos que estavam perdidos, sonhos que estavam esquecidos, sonhos que estavam enterrados. O meu Senhor, Ele pode ressuscitar. Restaurador de sonhos, restaurador de sonhos. Sentindo a presença do Senhor neste lugar. Só entende, só sente aqueles que são espirituais, aqueles que estão ligados no trono da graça. Estou cantando aqui, você está recebendo de Deus algo muito grande. Deus vai restaurar os teus sonhos, meu querido. Receba a bênção de Deus sobre a tua vida nesta noite. Oh, glória! Eu não tenho medo de chorar, sabe por quê? Porque a mão do Senhor é como um lenço que enxuga as minhas lágrimas. E a tua também. Na eternidade.
você que está no meio dessa multidão aqui hoje, que está pensando que você é o desprezado, o esquecido, está querendo parar o seu ministério, não quer mais louvar a Deus, não quer mais cantar, não quer mais pregar, está se escondendo. Ei, Deus está de olho em você. É o menor que Ele quer exaltar. E Ele neste lugar está olhando para você e dizendo: ei, filho, é você que eu escolhi. Não temas porque eu sou contigo. Não te assombres porque eu sou o teu Deus. Eu que te esforço, eu que te ajudo. Eu que te sustento com a destra da minha justiça. Porque eu, o Senhor teu Deus, nesta noite, neste lugar, levanta a tua mão direita assim. Te tomo pela tua mão direita e te digo nesta noite, neste lugar: não temas, não temas, não temas. Eu te escolhi para uma grande obra. Lavachu decanta, lachu miliqueanda, lavachu. Aleluia, aleluia. Dizer que eu era sem futuro, um trapo entre os monturos, e que a lugar nenhum eu chegaria. Nem adiantou lutar contra a minha vida, fechar todas as saídas e ficar de longe só pra ver do que daria. O inimigo esqueceu que eu sirvo a um Deus que se levanta do trono por causa de um gemido. Lembraram de me perseguir, lembraram de tudo fazer, mas esqueceram de um detalhe: é que Deus é meu amigo. Saliva, meu filho, nem adianta, eu vou romper a minha fé e Deus vai me fazer campeão. Ninguém vai me parar, eu nasci pra vencer. Se alguém me abandonar, Deus vai me acolher. Ainda tem surpresas que vem por aí das mãos do meu Senhor. Se tentar me impedir, eu vou continuar, eu vou vencer cantando. Eu nasci pra adorar. Vou ouvir a notícia que eu sobrevivi. Se alguém ainda tentar com tudo que eu sofri, nem adiantou. Não adianta, maior aquele que está com você. Eu vi inimigos lutando, lutando.
vai me fazer campeão. Ninguém vai me parar, eu nasci pra vencer. Se alguém me abandonar, Deus vai me acolher. Ainda tem surpresas que vem por aí, das mãos do meu Senhor. Se tentar me impedir, eu vou continuar. Eu vou vencer cantando, eu nasci pra adorar. Vão ouvir a notícia que eu sobrevivi. Se alguém ainda tentar com tudo que eu sofri, nem adiantou. Nem adiantou. Contigo. Ser cristão não é viver de qualquer jeito. Tem que andar direito na presença do Senhor. Ei, ser cristão não é viver assim, ó, de cara fechada, não. Tem que sorrir, dá um sorriso pro teu irmão que tá ao seu lado aí. Diga: Jesus te ama. Diga: Deus está com você. Meu querido, tenha cuidado com a sua vida de cristão. Jesus está às portas para vir arrebatar a sua igreja. Ser cristão não é ser somente um crente. É como? É viver bem diferente neste mundo de ilusão. E aí? Ser cristão é viver fiel a Cristo e ganhar em troca disso uma grande salvação. Então vamos ver, vai. Ser cristão não é viver de qualquer jeito. Como então? É somente andar. Mas o quê? Ser cristão não é viver amargurado. Meu irmão, tenha cuidado com sua vida de cristão. Ser cristão não é sempre um mar de rosas. O cristão enfrenta provas que vem provar sua fé, mas a vitória já é garantida na sua vida. Ser cristão é viver testemunhando, é viver sempre louvando a quem? A Jesus de Nazaré. Ser cristão não é viver de qualquer jeito. É como, como? É somente andar direito. Como? Ser cristão não é viver mal-humorado. Meu irmão, tenha cuidado com sua vida de cristão. Ser cristão é falar sempre a verdade. É, é viver em santidade ao Senhor, sempre agradar. Aleluia. Ser cristão é orar constantemente, vigiar, ser mais prudente. Até quando? Até quando ele volta. Volta logo, Jesus! Ser cristão não é viver. É como, como?
aplaudir porque a glória é dele. Eu estou aqui para dizer que o teu cativeiro hoje Jesus vai mudar. Tem pessoas aqui nesta multidão que está no cativeiro das drogas, dos vícios, da prostituição, da angústia, da depressão. Mas o meu Jesus hoje vai libertar a tua vida. O teu cativeiro, eu profetizo, hein? Que o teu cativeiro hoje Jesus vai mudar. Vai haver uma virada hoje na tua vida, eu creio. Lavacho de cantarabás. Quem crê? Quem crê? Quem crê? Tudo é possível que crê. Aleluia. Aleluia. Mistério de Deus. Teu cativeiro, meu Deus, vai virar. Teu cativeiro, meu Deus, vai virar. Vai mudar a tua sorte, vai te levantar. Teu cativeiro, meu Deus, vai virar. Oh, glória! O teu cativeiro, meu Deus, vai virar. Teu cativeiro, meu Deus, vai virar. Vai mudar a tua sorte, vai te levantar. O teu cativeiro, meu Deus, vai virar. Vai virar, vai virar, vai virar, vai virar, vai virar, vai virar. O teu cativeiro, meu Deus, vai virar. Quem te viu chorando, vai te ver cantar. Quem te viu bebendo, vai te ver pagar. Quem te viu de bicicleta, vai te ver voar. Levante a mão para glorificar. Quem te viu parado, vai te ver marchar. Quem te viu calado, vai te ver gritar. Eu tenho uma palavra profética. Teu cativeiro, meu Deus, vai virar. O teu cativeiro, meu Deus, vai virar. Teu cativeiro, meu Deus, vai virar. Vai mudar a tua sorte, vai te levantar. O teu cativeiro, meu Deus, vai virar. Vai virar, vai virar. Cativeiro, meu Deus, vai virar. Esse é o ano da virada. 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 Canta pro teu irmão, vai! Esse é o ano da virada. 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 Quem não falava em língua agora vai falar. Quem tinha vergonha de pregar, comece a estudar, Jesus vai te usar. Esse é o ano da tua virada. Quem tinha vergonha de cantar, vai comprar meu playback e começar a ensaiar. A unção que tá aqui é de Jeová. Esse é o ano da virada. Esse é o ano da virada. Cante, cante, canta, profetiza. E esse ano é o teu ano da virada. Ano da virada. Esse é o ano da virada. Esse é o ano da virada. Esse é o ano da virada. Se a situação te desanima, você vai dar a volta por cima. Se a situação te desanima, você vai dar a volta por cima. Você vai, você vai, você vai. Você vai, você vai, você vai. Você vai dar a volta por cima. Se a situação te desanima, você vai dar a volta por cima. Se a situação te desanima, você vai dar a volta por cima. Você vai, você vai, você vai. Diga pro teu irmão, diga pro teu irmão.
Gente, eu sou a mulher mais feliz deste mundo. Dia 25 de novembro agora, eu vou completar 25 anos de casada. Pode aplaudir porque é muita coisa. 25 anos de casada, 4 filhos, 5 cachorros e agora eu sou vovó. Tô com cara de vovó, gente? Que chique, né? Mas eu quero que vocês recebam com todo carinho, com toda alegria, esses 2 filhos abençoados que Deus tem me dado. Quero chamar para cantar para vocês André e João Fontes. Boa noite, povo de Deus! Ih, tá fraco demais. Boa noite, povo de Deus! Cadê o povo mais alegre desse mundo aqui? Cadê, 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 cadê? Aleluia! Oi. Você vai cantar assim, ó. E eu descanso em Deus, em Deus, pois o mais Ele fará. E eu descanso em Deus, em Deus, pois o mais Ele fará. Dá pra ser? Vamos lá então! Ei! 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 Vem, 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 vem! As mãos, descanso em ti, meu coração. Você vai declarar, e eu descanso em Deus, pois o mais Ele fará. Vai, vai! Eu descanso em Deus, pois o mais Ele. Acho que você é
esqueceu. Além do mais, ele por você se deu. Está se sentindo fraco, se lembra de Davi. Com apenas uma pedra fez Golias cair. Então pega a sua funda, dê um tiro certeiro, levanta essa cabeça, você declara. Da tua maneira, da tua maneira. Neste lugar, eu vou falar novamente, o Deus de Jah está presente neste lugar. Deus de Jah, a nossa visão de
nascer Deus de Já. Da rocha água nascer Deus de Já. Não vejo impossível porque Deus de Já faz um milagre hoje aqui. Deus de Já. A nossa bênção descer Deus de Já. Da rocha água nascer Deus de Já. Não vejo impossível porque Deus de Já faz um milagre hoje aqui. Deus de Já. A nossa bênção descer Deus de Já. Da rocha água nascer Deus de Já. Não vejo impossível é já. Quero que vocês recebam com todo carinho a minha filha, Andressa Fontes. Coração.
onde sua alegria neste lugar. Porque o Deus que dá alegria está presente. Quem está sentindo a alegria de Deus, levante a mão e faça barulho. Que me lançam faço de degraus e subo as escadas sorrindo. Isso é lindo. Vou enfrentar de peito aberto, sem olhar atrás, sabendo que eu consigo sempre mais. Não quero entregar os pontos, não. Vai na frente, guerreando, batalhando em meu favor. Porque Deus surpreende aquele que acredita no Senhor. E faz parar o sol, e faz chuva cair, faz machado flutuar. Porque Deus surpreende quando tudo falta em casa. Porque Deus surpreende, faz o mundo até falar. Deixa eu andar no poder da sua voz. Esse Deus surpreende. Quem fez o coxo andar? Foi Deus, foi Deus. Quem fez o mundo falar? Foi Deus, foi Deus. Quem te fez lindo assim? Foi Deus, foi Deus. Ele cuidará de ti. Acredita no Senhor e faz parar o sol, e faz chuva cair, faz machado flutuar. Oh glória! Porque Deus surpreende quando tudo falta em casa. Porque Deus surpreende, faz o mundo até falar. Abre o mar, faz o coxo andar no poder da sua voz. Esse Deus surpreende. Agora, quem fez o coxo andar? Quem fez o mundo falar? Quem te fez lindo assim? Ele cuidará de ti. Me deu a voz pra.
escutou. Até quando você terá dó de Saul? Havendo eu rejeitado e dos meus planos tirado, esquece a Saul, pois eu, Deus, já o esqueci. Enche teu vaso de azeite e venha enviar-te, ei, que sobre os filhos de Jessé tem o prove do rei. E fez o que Deus mandou, e caminhou rumo certo a Belém de Judá. Quando chegares a Jessé, só faça o que eu lhe disser. Só unge e derrame o azeite a quem eu apontar. Que venha ao primeiro, ele abre, passa de boa aparência, mas Deus consagrada. Que venha ao segundo, a vida chega, Deus assim o recusa, ele não aceita. E vem ao terceiro, Samuel apresenta, mas Deus não aponta e não dá sentença. Passam sete filhos, Deus não corresponde, não mostrar quem é e procura onde. Samuel pergunta se tem esse só, Jessé assim responde, falta o menor. Está lá no campo, pastorando ovelhas, não sabendo ele a quem Deus escolhera. Samuel levanta e Deus brada de lá, esse é o moço que vai se consagrar. Manda chamar ele e ninguém senta a mesa enquanto ele não chega. Esse Deus é o Deus da tua vida. Assim diz o vosso Senhor, eu sou o teu Criador e escolhi esta noite pra te ungir. Poucos que servem, que tem alma de guerreiro para reinar. Eu vi quando tu falavas que não servia pra nada. O jeito era se acostumar aonde estás. Oh, tem gente melhor do que eu, canta melhor do que eu, prega melhor do que eu, é sempre melhor do que eu. Que Deus escolheu pra reinar. E hoje é o dia da tua vitória. Hoje Deus te unge, muda a tua história. Quem te viu chorando vai te ver sorrindo. Quem te viu calado vai ver cantar um hino. Quem te viu na prova vai te ver na bênção. Quem te viu no pouco vai te ver no muito. E quem viu um homem te recusar vai ver Deus te exaltar e te pôr pra reinar. Se tem outro na frente vai ter que passar. O lugar é teu e ninguém vai tomar. Mas ele é bonito, sabe, fala bem. Ele é da elite, dinheiro ele tem. Se tu não vier, Deus vai te buscar. É melhor tu vir e se ajoelhar. Receba o sol e se senta à mesa pra banquetear. Pra banquetear. Filho precisa de uma mãe que ora. Deus não te deu filhos para o cativeiro. Deus não te deu filhos para povoar o inferno. Deus te deu filhos para povoar os céus. Então, mãe, pai, ore por eles. Jejue por eles. Chore por eles. Até vê-los como herança da glória de Deus. A minha casa será chamada casa de oração. Casa já não sorri. Sei que antes não era assim. Diga-me o que aconteceu. Existe um Deus, teu amigo, e não vai deixar.
deixar que o inimigo roube tua paz, roube tua fé. Deus não vai permitir. Deus vai fazer o impossível em tua vida. Vou profetizar e vai acontecer. A minha casa será chamada casa de oração. Não vai permitir. Deus vai fazer o impossível. Em tua vida vou profetizar e vai acontecer. A minha casa será chamada. Agradecer a Deus por esta noite. Quero agradecer a Deus por esta oportunidade que Deus está me concedendo de gravar. É o meu segundo DVD, mas o meu primeiro DVD pela Som Livre. É uma porta que Deus tem aberto para mim. E esse DVD não é um DVD que eu quis gravar, mas é um DVD que Deus quis. Foi do coração de Deus. Um momento muito difícil da minha vida, quando eu vi que não
havia mais esperança em algumas coisas. Não estava dando muito certo. E orei ao Senhor. Um certo dia Deus me levou, sabe aonde? Isso é para os espirituais, viu? Não para os carnais. Me levou na Califórnia, nos Estados Unidos, para falar comigo. E esse projeto que está acontecendo hoje aqui, Deus profetizou lá do outro lado do oceano. Esse DVD é o DVD do coração de Deus. E eu quero louvar ao Senhor por tudo quanto que Ele tem feito na minha vida. Quero agradecer a presença de todos vocês, a minha gravadora, Som Livre, por esse projeto. Quero agradecer também a todos da minha igreja, a Assembleia de Deus, Ação no Deserto, está aqui. Faz barulho aí! E pelejarão contra ti, mas não prevalecerão contra ti. O louvor que eu vou cantar agora é louvor de vitória. Quem quer vitória aqui hoje? Quem quer vitória? Eu vou desembainhar a espada agora. Cadê o sanfoneiro? Toca aí, meu sanfoneiro, porque eu vou profetizar vitória para esse povo aqui nesta noite. Desembainha tua espada, te prepares para lutar. Olha o grande desafio, vão tentar te derrubar, mas não vão conseguir não. Neste grande desafio, o inferno armado está, mas com a espada de fogo está o grande Deus Jeová. Que quer mais do que vencedor? Desembainha tua espada, te prepares pra lutar. Olha o grande desafio, vão tentar te derrubar. Este grande desafio, o inferno está, mas com a espada de fogo está o grande Deus Jeová. Pegue uma espada de fogo, pegue o escudo da fé. Mas o que? Está coraçada a justiça e permaneça de fé. E está madura e deixa precisa contar quando os instrumentos começarem a tocar. O inferno vai abalar. Você, se o inferno desafia, não importa, a vitória é minha. Ninguém toma, ninguém tira. Ela é minha, tua, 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 tua. Se o inferno desafia, não importa, a coroa é minha. Ela é minha, só minha. Cadê os vencedores aqui? Cadê os vencedores? Levante a mão e diz um glória a Deus. Desembainha tua espada, te prepares pra lutar. Olha o grande desafio, vão tentar te derrubar. Este grande desafio, o inferno armado está, mas com uma espada de fogo está o grande Deus Jeová. E permaneça de pé.
abençoe a todos vocês. Até a próxima. Que o Senhor te abençoe e te guarde.